portalautoshop.com e vilarealveiculos.com.br. A maneira mais inteligente de você estar adquirindo o seu automóvel. O nosso objetivo é que nas nossas edições a gente traga a você a melhor condição, os melhores automóveis e as melhores alternativas de você estar trocando o seu automóvel. Você que guardou o seu dinheiro, quer pagar o seu carro à vista, quer um carro mais barato, ligue pra gente. 3231 7106 3236 9452 O nosso dilema é: não vamos perder nenhum negócio. E você não vai ficar de fora. Então está no ar portalautoshop.com e vilarealveículos.com.br Desde já, boas compras a você, ok? Chegando na sua telinha vilarrealveiculos.com.br e portalautoshop.com Qual o carro? Qual a cor? Qual o modelo? Qual a parcela que se adequa ao seu bolso? A ordem é não perder negócio e hoje vamos mandar muito carro barato. Sábado é dia de comprar barato e durante a semana também é. Todo dia, é dia. Cameraman, esse é um Megane 2008 já é Flex. Entrada parcelinhas de 699. O carro é impecável. É maravilhoso. Passa para conferir. Não vamos perder nenhum negócio. Super valorização no seu usado. Aprova sua ficha por telefone. Vai buscar você na rodoviária. Essa Montana 2008, 1.4 Flex, de R$ 26,990. Vamos dar 4 de desconto por R$ 22,990. Entrada a parcelinhas de 499. Vem comigo, meu camarada. New Civic é um 2008 Flex, automático. Entrada a parcelinhas de 799. Já vamos mandar esse Corsinha Max 2011, com 20 mil quilômetros. Completinho, só não tem o ar-condicionado. Entrada a parcelinhas de 499. Vem comigo, meu camaraman. Vamos mandar essa Montana. Montana 2012. Essa é uma esporte completinha. Tem 10 mil quilômetros. Entrada parcelinhas de 799. Vem comigo, camaraman. Vamos mandar esse Celta, 2007, quatro portas. Entrada parcelinhas de 499. Já vamos chegar nesse gol 2005, 1.6? É Flex, tem ar, direção, vidros e travas, é quatro portas de 19.900 por 16.900 É flex, é 1.6, é completo. Entrada parcelinhas de 399. Audi, 2006 é uma T vermelha completinha, mais teto, mais ar digital, bancos em couro, top de linha, completíssima. Entrada parcelinhas de 699. Mais um Celta. Esse aqui com ar condicionado, ano 2005, de 17 e 18, com ar condicionado. Por R$ 15,990. R$ 15,990. Entrada parcelinhas de 399. Logos. Vamos mandar um preço barato nesse carro de R$ 8,990 por R$ 4,990. R$ 4,990. Você vai pagar o motor e vai levar o carro de presente. Entrada parcelinhas de 199. 199. R$ O que é isso, minha gente? Vem comigo, meu cameraman. Vem comigo. Vamos chegar nesse Fox. Fox Plus 2006, na cor preta, quatro portas, completinho. Entrada a parcelinhas de 499. Já vamos mandar essa Senic, cameraman? Senic ano 2000, 1.6, ar, direção, vidros e travas elétricas, airbag de série. O carro de 15,900 por.

Clio Sedan ano 2001 completíssimo de 16.990 por 13.990 13.990 entrada parcelinhas de 399 cadetinho 1.8 é maravilhoso com ar direção completo o carro de 10.990 por 7.490 entrada parcelinhas de 249 vem comigo meu camaraman. vamos mandar essa S 10.98

Tubarãozinho bacana com conjunto elétrico e direção de 9.900 por 6.900. Vilarealveículos.com.br já já com muito mais oferta para você. Não sai daí, vai pro mundo. Você está acompanhando as ofertas da Vila Real Veículos que o Carlão está apresentando, mas perdeu alguma oferta? Então você pode entrar em contato pelo telefone da loja. Ou é à noite, você pode mandar também um e-mail com as suas perguntas. Não perca tempo e aproveite. Continuando o show de ofertas VilarrealVeiculos.com.br e PortalAutoShop.com. Cameraman, vamos de oferta. Zafira, elegância, ano 2005, de 33, 34 por 29.900, entrada parcelinhas de 699. C4 Palace 2008, de 38, 39 por 35.900, entrada parcelinhas de 699. Toyota Fielder, vem comigo meu cameraman. Essa é completinha, mais bancos em couro Flex, automática. Entrada a parcelinhas de 799. Vem comigo, meu cameraman... Vem comigo. Vamos chegar nessa estrada cabine dupla. É completa de R$ 42,900 por R$ 39,900. É completa cabine dupla. Entrada a parcelinhas de 799. Agora sim, vamos chegar nesse Jetta. É um Jetta 2012, baixíssima quilometragem, top de linha. Roda 17, teto, volante multifuncional, bancos caramelos. O carro é zero. Entrada a parcelinhas de 999. É o top de linha 2.0 Comfort Line. Vem comigo, meu cameraman, Vamos mostrar esse Prisma 2011 completo. Entrada a parcelinhas de 499. Vem comigo, meu cameraman, Siena 2011, completo também. Baixíssima quilometragem. Entrada a parcelinhas de 599. Vamos chegar nesse Astra. É 2005, é Flex. É quatro portas. Roda 15, o carro é lindo, maravil... acima da média. de R$ 26,990 por R$ 23,990. Entrada a parcelinhas de 499. Vem comigo meu cameraman. Toyota XEI Automático. Quer mecânico? Tenho. Esse aqui, entrada parcelinhas de 699. Quer pagar a vista? De R$ 39,900 por R$ 37,900. Vem comigo meu cameraman. Bom Power, 2011, completo. Ponto 6 completo, quatro portas, ar, direção, vidros, travas, bancos em couro, entrada parcelinhas de 499. Vamos mandar uma super oferta nesse Celta 2012? Celta 2012, único dono, baixíssima quilometragem, de R$ 23,900, por 2900. Entrada parcelinhas de 499. Vem comigo, meu cameraman. Vamos passar por esse Prisma 2008, Parati Turbo 2002. Vem comigo, vem comigo. Vamos chegar nesse Logan Flex. Logan Flex, de R$ 21.990, por R$ 18.990. Entrada a parcelinhas de 499. Vem comigo, meu cameraman. Vamos mandar aqui, ó, esse Corsinha 99, quatro portas, tá ok? De 13.990, R$ 12.990. Dizem que eu não anuncio carro barato, por R$ 9.990. Entrada a parcelinhas de 299. Qual o carro? Qual a cor? Qual o modelo? Qual a parcela que se adequa ao seu bolso? Vamos mandar esse carro ano 2006? De 16, 17 por 14,990. Tem dois: Tem o preto e o prata. Entrada a parcelinhas de 399. VilaRealVeículos.com.br. Sábado é dia de vender carro barato e durante a semana também. Os nossos, o nosso programa acontece nesse sábado e tem o reprise durante a semana. Então, na hora de você pensar, comprar, em trocar, em financiar, você vai lembrar. VilaRealVeiculos.com.br e portalautoshop.com são mais de 300 oportunidades, são mais de 20 anos de mercado. VilaRealVeiculos.com.br e já já tem mais ofertas esperando por você. Não sai daí, é VapTV. Continuando o show de ofertas, filarealveículos.com.br e a nossa tradicional pergunta, qual carro, qual a cor, qual o modelo, qual a parcela que se adequa ao seu bolso? Sempre se lembrando que a ordem aqui é não perder nenhum negócio. Se você pesquisar, com certeza aqui você vai encontrar o maior estoque e a melhor qualidade da região. Cameraman, Gran Livina 2011, completinha mais bancos em couro, sete lugares. Entrada parcelinhas de 899. Vamos mandar aquela ideia, 2009 1.4 LX completa de 31,32 por 27,990. Entrada parcelinhas de 499. Daí mesmo, meu cameraman, já mostra o Golf. Golf, ano 2003, é completo o carro. Você está procurando um Golf? Pode vir para cá, faça o teste, traga seu mecânico. O carro é estado de zero. A qualidade aqui é Item de série não pode ficar de fora. Entrada parcelinhas de 499. Câmera-mãe, vamos mandar esse Celtinha 2004? Celta 2004. Entrada parcelinhas de 399. Vamos mandar esse Casinho 2009, Câmera-mãe? K2009. Esse já é o modelinho novo, é o primeiro. Entrada parcelinhas de 499. câmera Fox. É um 1,6, quatro portas. Esse é menos ar-condicionado. Vamos mandar uma oferta preço à vista para o meu cliente fazer a comparação? De 23,24 por 21,990. É isso aí. Ponto 6, quatro portas, direção, vidros e travas elétricas, mais rodas de liga. Comparou? Comprou na Vila Real, é claro. Entrada a parcelinhas de 499. Peugeot Ruger, 2011, completinha. Entrada a parcelinhas de 699. Vem, cameraman, vem, vem que tem. Vamos chegar nessa Saveiro. Saveiro, 2001. 2.0 Top de linha completinha, mais ABS e airbag, mais rodas. De 21,990 por R$ 17,990. Entrada parcelinhas de R$ 499. Palio 2007, esse já é o Frente Celebration. Entrada parcelinhas de 399. Vem comigo, meu camarada, vem comigo. Vamos chegar nesse Siena. Siena 2009 ELX, de R$ 27,28 por R$ 25,990. Esse já é o Frente Nova, tá? É o penúltimo. Coisa linda do carro, estado de zero. Entrada a parcelinhas de 699. Ah, eu quero abaixar minha parcela, aumenta a entrada. Blazer, ano 97, de R$ 18,990. Completa mais rodas, de R$ 18,990 por R$ 14,990. Entrada a parcelinhas de 399. Mais um Celtinha, Celta 2009, quatro portas. Entrada a parcelinhas de 399. Vem comigo, meu camarada, vem. Está passando por esse Clio? É um Clio sedan, 1.6, ar, direção, vidros e travas, rodas arbag 1.6 completo o carro. De 18.990, pode olhar a tabela, 18.990 por 15.990, entrada parcelinhas de 399. Vamos mandar um um Corsinha sedan 99 de 13.990 por 10.990, 10.990, entrada parcelinhas de 299. Vamos mandar uma maréia essa é uma maréia, ano 99. É bacana o carro. Se você estiver procurando uma maréia, com certeza essa aqui vai atender os requisitos que você está procurando. É maravilhosa. Completinha. D 13,14 por R$ 9,990. R$ 9,990. Entrada parcelinhas de R$ 299. Cameraman, vamos mandar aqui esse Corsinha. Esse é um 95. De R$ 10,990 esse Corsinha por R$ 7,990. Agora sim, esse casinho aqui, Cameraman. Esse casinho 2002 com ar e direção é um IMED completinho de 16.990 por 13.990 entrada parcelinhas de 399. Essa furgão quer trabalhar? Quer uma furgão? Com... Vamos mandar um preço aqui. Vamos arrebentar, vai? De 13,14 por 9.990 é motor AP Volkswagen com direção hidráulica. É AP Volkswagen com direção hidráulica. Faça suas contas aí. 9.990 tá precisando trabalhar? Meu amigo, você está precisando trabalhar, está reclamando que está com crise, que tá ruim? Você está de brincadeira comigo, então vem para cá. Entrada a parcelinhas de 299. Vila Real Veículos, portal São mais de 300 oportunidades. Qual carro, qual a cor, qual o modelo, qual a parcela que se adequa ao seu bolso. Com mais de 20 anos de mercado e já já com muito mais ofertas. Segura aí, já já. Sai daí. Continuando o show de ofertas, vilarealveículos.com.br e portalautoshop.com. Meu cameraman está falando para mim, pô, está chovendo, vamos parar. Tá de brincadeira comigo, meu cameraman? Não sou de isopor, não, não sou feito de açúcar. E aqui vai chover a oferta. Qual o carro? Qual a cor? Qual o modelo? Qual a parcela que se adequa ao seu bolso? Meu cameraman, abre um zoom out. Vamos mostrar tudo o que a gente tem e meu cameraman vai descer aqui e a gente vai mandar a oferta, que é o que interessa. Vem pra cá, meu cameraman, abrindo um zoom alto e vindo pra cá. Vem comigo, vem cá. E agora sim, chegando à chuva de ofertas da Vila Real Veículos. Qual carro? Qual a cor? Qual o modelo? Qual a parcela que se adequa ao seu bolso? Vem comigo, meu cameraman. Tem 10 mil quilômetros, Classic 2012. Ar, direção, vidros e travas elétricas. Tá aí, vai trabalhar com economia e no conforto. Entrada parcelinhas de 599. Vamos com esse Fox. Fox 2004 1.0. Tem direção. Preço de Gol R$ 18,990. Entrada para parcelinhas de R$ 499. Cameraman, você disse que não gosta de dar marcha reta. Em Campinas tem que dar ré, meu irmão. Vem comigo. Palio Fire 2008. É flex com ar, direção, vidros e travas elétricas. Entrada para parcelinhas de R$ 499. Teve um cliente que me ligou aí, ou ligou para a empresa, disse que eu não anuncio carro barato. Veja bem, eu quero deixar bem claro. Para todos os gostos e para todos os bolsos. Todo meu cliente é bem-vindo. Não existe, não fazemos restrição àquele que vai comprar um carro barato ou que compra mais caro. A gente respeita toda a nossa clientela. Então, você que quer um carro mais barato, não encontrou, eu não anunciei, ligue 32317106, 32369452, ou entre no site vilarealveículos.com.br. Com certeza, lá você vai encontrar. Cameraman, vamos lá. Corsa Sedan 98, é ponto 6. Com ar, direção, vidros e travas elétricas. Tabela FIP deve ser 13,14. Vamos mandar uma ofertinha bacana? 10,990. 10,990. Quer moleza? Vai empurrar bêbado na descida. Não aguenta? Bebe leite. Vem comigo. Corsa Sedan Classic, Esse é álcool original. É básico, mas olha a qualidade. D, 17,18. Vamos mandar um preçaço.

2011, 1.6 completo. Entrada parcelinhas de 599. Qual o carro, qual a cor, qual o modelo, qual a parcela que se adequa ao seu bolso. A ordem aqui é não perder nenhum negócio. Super valorização no seu usado. Você que é de fora, ligue agora. Vamos aprovar a sua ficha. Aprovada a sua ficha. Se você aprova a ficha num Corsa Sedã desse, mas você não quer um Corsa Sedã, quer um Celta, você vindo pra cá, você vai escolher. A gente chega aqui e faz a substituição do carro que mais te agradou. Então, essa é a Vila Real Veículos. Por quê? Porque quando você vem atrás de um Celto, eu tenho 10 unidades. Você vem atrás de um Fox, eu tenho 10 unidades. Então, a probabilidade que você tem de realmente encontrar o seu automóvel é de 100%. Não é dízima periódica, não. 99,99. ,99. Os professores de matemáticas aí gostaram. Vem comigo, mesmo. Vamos mostrar esse Corsinha 99, quatro portas. Está aí. É quatro portas, preço de mercado 13, 13,5, 14. Vamos fazer um pressaço nesse carro. 11,990. 11,990. Entrada parcelinhas de 299. Já mostra esse golzinho. 2001, mas olha a qualidade do carro. Entrada parcelinhas de 399. Mostra mais esse porcinho aqui, ó. Esse não tem no mercado. É 2003, é um classic, é um seis Pode procurar no mercado, Corsa Sedan, Classic 1.6. Você não vai encontrar, mas aqui na Vila Real, você tem entrada para de 399. Vamos mandar mais um Celta, 2003, detalhes. Ar, direção, vidros, travas, é completinho. Preço de mercado 15,16. Preço Vila Real Veículos. Olha, esse preço, aqui você vai comprar básico. 13.990, tá bom? 13.990, entrada para parcelinha de 399. Vamos mandar esse Uninho, Flex, 2006. 13, 14, 15, por 12,990. 12,990. Entrada parcelinhas de 299. Cameron, dá uns um alto daqui para lá. Quer um caminhão? Tenho. Quer uma cangu para trabalhar? Tenho. Qual carro? Qual a cor? Qual o modelo? Qual a parcela que se adequa ao seu bolso? A ordem é não perder nenhum negócio. E aqui detalhes. Não é porque o ano é 99, que o ano é 96, porque prezamos pela qualidade. Você busca qualidade? Procura Vila Real Veículos. Procura bons negócios? Procura Vila Real Veículos. Procura tradição? Procura Vila Real Veículos. VilaRealVeículos.com.br, Portal Auto Shop. Vila Real Veículos com mais de 20 anos de mercado, com mais de 300 oportunidades esperando por você. Já já tem mais ofertas. Não sai daí, é rápido Vamos lá. E agora sim, o meu cameraman desceu porque os preços. Vou fazer aqui o melhor para que o preço desça também. Cameraman, é você. Semana passada anunciamos essa Senic por R$ 32,900 nessa mesma emissora. Esta semana vamos estar anunciando essa Senic com mais R$ 3 de desconto. 2010 completinha por R$ 29,900. É o que você está escutando e é verdade. Você que assistiu, você sabe disso. Esse é um City 2012. Tem 18 mil quilômetros. 18 mil. Não precisa falar nada, né? 18 mil quilômetros é estado de zero. Entrada a parcelinhas de 799. Esse é mecânico, que é automático, tem. Vem comigo, meu camarada. Vem. Essa é uma Picasso. Picasso 1.6 2008. Completinha. Mais bancos em couro. Entrada a parcelinhas de 699. Vamos mostrar aquele Palio, Cameraman. Palio Celebration 2009, quatro portas. Entrada parcelinhas de 399. Ao lado, mostra aquele City, Cameraman. Daí mesmo, esse é um City 2004 automático. Ar, direção, vidros e travas. Arbag, limpador, desembaçador, é óbvio. Tá marcando que tem som. O carro é completinho. Quem andar num carro desse automático, nunca mais vai querer um carro mecânico. É o melhor custo-benefício da categoria. Isso aí... Parece mobilete, acho que faz 20 por litro, não acredita? Porra, é, é verdade o que eu estou falando. Entrada a parcelinhas de 499. Vem comigo, meu cameraman. Vamos chegar? Nesse Celta 2009, quatro portas. O carro é bacana, em excelentes condições. Entrada a parcelinhas de 399. Cameraman. Corsa! Esse é um VHC Flex Hatch. De 22,900 por 19,900. Entrada parcelinhas de R$ 499. Já vão mandar esse Agile 1.4 completinho? Entrada parcelinhas de 599. Vamos mandar esse Polinho 2003, cameraman? Como eu digo, para todos os gostos e para todos os bolsos. É um Polinho 2003, 1.6, bacana o carro, ar, direção, vidros e travas. Aí mesmo, cameraman. Fica aí. Isso. Dê. 19,900, 20,900 por 17.900. Entrada parcelinhas de 399. bem vamos chegar nesse Siena 2008. É um Siena ELX Atrativo. Direção vidros e travas elétricas, mais rodas de liga, som. O carro é maravilhoso. Entrada parcelinhas de 499. Qual o carro? Qual a cor, qual a parcela que se adequa ao seu bolso? Ah, eu estou com meu carro, está financiado, pô, mas não estou não aumentando o meu carro. Eu queria trocar. Vem para cá, vamos levantar a quitação do seu veículo. Vamos ver se sobra alguma coisa. Sobrando alguma coisa, dá de entrada no novo veículo. A loja quita o seu automóvel. vilarealveículos.com.br Vamos mostrar esse prisma. 2004, de 22, 23, 21, por R$ 19,900. Entrada parcelinhas de 499. Vou mostrar esse Fiesta, é um 2010, é completinho o carro, é um Class. É maravilhoso. Imagine um carro zero. Imaginou? Pronto. Esse 2010 é estado de zero. Maravilhoso, completíssimo. Entrada parcelinhas de 599. Vilarealveículos.com.br, qual o carro? Qual a cor? Qual o modelo? Qual a parcela que se adequa ao seu bolso? Sábado é dia de comprar carro barato. Mas aqui na Vila Real, todo dia é dia. E a ordem aqui é não perder nenhum negócio. Mais de 300 oportunidades, mais de 20 anos de mercado. Esse é o que faz a diferença. É a gente estar no mercado há tanto tempo, passando por tudo o que acontece e mostrando a cara, dando a cara para bater, porque procurando sempre fazer o melhor para você. Vilarealveículos.com.br Portal Autoshop e não sai daí que já já tem mais oferta. É váp de Bup, é já já, segura aí! www.clicarseminovos.com.br É o site de busca do programa portalautoshop.com Porque todo dia é dia de comprar carro barato. E continuando o show de ofertas, sábado é dia de comprar carro barato. Mas na Vila Real, todo dia é dia. E os nossos seminovos são qualificados. Quando a gente mostra um seminovo para você, você pode ter a certeza que o seminovo é estado de zero. também, vamos mostrar essa TR4 para você que é exigente. Tem 20 mil quilômetros, 20 mil quilômetros. O motor não chegou nem a aquecer, propriamente dito. É um pleonasmo vicioso, mas o carro é estado de zero, 20 mil quilômetros. É maravilhosa. 4 por 4 mais bancos em couro. O câmera está mostrando, tem até pelinho nos pneus ainda. Entrada parcelinhas de 899. Ah, eu quero dar meu usado na troca. Você pega, é lógico. Eu tenho dois carros para pôr na troca. Você pega, é lógico. Sempre fazendo. O melhor para que você consiga trocar o seu automóvel. Cameraman, vamos mandar esse cá 2013, preço do zero é 23, eu sempre digo e bato nessa tecla. 23, a partir de 23,990. Sabe quanto? Está aqui, ó. pronto, entrega no showroom. 21,990. De cara, 2 mil reais de desconto. Por baixo, hein? é muito mais. Entrada a de 599. Vamos mandar esse Gol.6, é um Gol.6, é um trend. 6, quatro portas com ar, direção, vidros e travas elétricas. tabela aí deve ser uns 30, 31. Vamos mandar um preço nesse carro aqui, ó. 27,990, ok? 27,990 é um ponto 6, é preço de ponto zero. Amigo, ponto 6. Se andar nesse carro, ver custo-benefício, você vai falar assim, poxa, ainda bem que eu comprei um ponto 6. Não que o ponto zero é ruim, mas o ponto 6 para quem quer um pouquinho mais de motor é o carro. Entrada a parcelinhas de 599. Quero gastar pouquinho, quero dar um carro para minha filha, é o primeiro carro. Ela vai dar umas esfoladinhas, não quero gastar muito. Olha a qualidade desse K2003. De 13, 14, 990, Vamos mandar um precinho bacana para você que quer pagar um carrinho à vista, 11.990. 11.990. Ah, quero financiar. Você vai dar aí uns 20, 30% de entrada? Vem para cá e faz um financiamento. Mas vamos falar, fazer uma simulação. Entrada parcelinhas de 399. Aí ah, eu quero 299, aumenta a entrada. Fiesta 2007 é Hatch, Flex. Esse só tem travas elétricas e para-choque na cor, mas o carro é 2007, é impecável. Entrada para parcelinhas de 499. Câmera, mãe, nós mostramos semana passada, mas vamos mostrar de novo essa semana. Esse Honda City é maravilhoso, automático. Câmera, mãe, Vamos mostrar, vamos mostrar. O carro é maravilhoso, completinho, mais bancos em couro. Você está procurando um Honda City? Eu duvido que você não vai gostar desse carro. Eu duvido. Eu du- Ah, é brincadeira. Vem para cá, vem tomar um café aqui, vem olhar o carro, vamos conversar. Eu duvido que você não vai comprar. Vai comprar, sim, porque tem qualidade e tem preço. Ah, eu quero dar uma choradinha. Vem para cá, chora, meu irmão, pode chorar. Não é, não é enterro, não tem defunto aqui, mas chora, chora, chora coração, chora. Vem comigo, palho. É 2003, Fire 1.0 com ar condicionado. A qualidade do carro. Ah, eu quero um carro barato com ar condicionado. Quanto custa um carro desse no mercado? 15, 16. Preço Vila Real Veículos 13.990. É 2003, tem ar condicionado. Entrada parcelinhas de 399. Ah, eu quero um carro maior para minha família. Zafira 2001 2.0 com tinha entrada parcelinhas de 499 vamos mandar mais um toyotinha aqui toyota XLI 1.8 completinho tenho duas unidades no parque. tem esse XLI e tem um xei esse é mecânico entrada parcelinhas de 499 assim é mais 50% de entrada câmera vamos mostrar esse new civic automático 2008 entrada parcelinhas de 699 vila com .br, com mais de 20 anos de mercado e portal auto shop sábado é dia de comprar barato Carro barato, mas todo dia a dia. E a Vila Real não podia ficar de fora. VilaRealVeiculos.com.br, esperando por você. Vem. Chegamos a mais um final de Portal Auto Shopping e VilaRealVeiculos.com.br. O nosso objetivo foi fazer com que você realmente Tenha encontrado aqui aquele carro que você buscou, aquela oferta que você estava procurando. E se você não encontrou, ligue para a gente. 3231 e 3236 Muito obrigado pela sua audiência e pela sua paciência. E desejo a todos vocês aí, que hoje é sabadão e amanhã é domingo de Páscoa. Uma feliz Páscoa a todos vocês, nossos clientes. E o nosso programa vai estar se repetindo durante a semana. Então, as nossas ofertas vão durar enquanto o nosso estoque também durar. Muito obrigado. Feliz domingo de Páscoa. Até a próxima semana, se Deus quiser. Muito obrigado.